Fiscal aí. Painel Popular conversa agora com o empresário José Valdo Gomes Barbosa. Nós estamos no Posto Santa Lúcia, mais novo empreendimento em Elesmão Veloso, mais um empreendimento do Grupo Santa Lúcia. Ao que parece, próximo sábado, empresário Valdo Barbosa, teremos aqui o que a gente pode chamar de uma espécie de inauguração, né? O pontapé inicial do Posto Santa Lúcia, não é isso? Boa tarde. Boa tarde, Zé Neto. Boa tarde a todos os ouvintes da FM Eldorado. É, Zé Neto, esse é um empreendimento do Grupo Santa Lúcia, né? Que desde está com um ano e mais ou menos um ano e quatro meses, né? Que nós estamos construindo. Eu acho que chegou agora o momento, né? Dessa grande inauguração, né? Então a inauguração nós estamos fazendo no próximo sábado, né? No dia 14. Nós íamos fazer às 7 horas da noite, mas nesse dia vai ter uma ordenação aqui de um filho da cidade que se tornará padre, e nós estamos antecipando a inauguração, fazendo um coquetel às 5 horas da tarde, né? Então o posto, no próximo sábado, dia 14, às 5 horas da tarde, vai ter a missa, né, do padre Vanderlei, e após a missa vamos oferecer a nossos amigos, a população de Elesmão Veloso, um coquetel. É. O Grupo Santa Lúcia, que já tem supermercado, tem a Santa Lúcia Autopeças, farmácia, e agora o Posto Santa Lúcia. Eu gostaria de saber de como é que surgiu a ideia, o pensamento de colocar esse empreendimento no segmento aí de combustível. Neto, o pensamento é o seguinte, porque eu acho que quando a gente chega no interior, você tem que diversificar seus negócios. Então, eu juntamente com o Arnaldo, nós tivemos que diversificar o nosso negócio. E era um sonho da gente, principalmente meu, de colocar um posto de combustível. E sempre nós trabalhamos que nós colocássemos um posto que não fosse mais um posto, que fosse um posto diferenciado, que pudesse oferecer a seus clientes uma estrutura que realmente necessita. A gente viaja muito, eu gosto de viajar de carro, né? E eu viajo para ir nessas estradas e você vê o nível de banheiros, de lanchonete, tá entendendo? Então o nosso posto, a prioridade vai ser a limpeza, a higiene que nós vamos oferecer ao povo de Elesmão Veloso e ao povo da BR-316, que você chegar aqui juntamente com a sua esposa, Zé Neto, vai ter coragem de usar o nosso banheiro. A sua esposa vai ter coragem de fazer um lanche na nossa lanchonete. Então, a nossa prioridade número um é a higiene e, claro, se você tiver toda uma estrutura e você não tiver preço, você não consegue vender. Então, nós se organizamos, trabalhamos e vamos oferecer para o povo de Elesmão Veloso um bom atendimento com preço super, o mesmo preço que você compra em Teresina. Acredito que o senhor fez todo um estudo para que se implantasse o Posto Santa Lúcia aqui, um estudo minucioso em termos de estrutura, não? Não, exatamente, né? Eu quero até adiantar aqui, eu acho que nossos preços de combustível, o pessoal, vai combinar preço, ninguém combina preço. Eu posso lhe adiantar aqui que mais ou menos o nosso combustível, o S10, que é um combustível que é óleo diesel, que é usado em todos esses carros a partir de 2013, que é chamado S10, esse nosso preço vai custar mais ou menos R$ 2,47. O nosso diesel vai custar em torno de R$ 2,36 ou R$ 2,37. Nós estamos aí resolvendo se vamos botar R$ 2,36 ou R$ 2,37. E a gasolina, nós vamos colocar R$ 2,72. O preço da nossa gasolina vai custar para o povo de Elesmão Veloso R$ 2,72. Bom, na semana passada nós conversávamos sobre estrutura de postos, e o Santa Lúcia, no resto da dúvida, é de alto padrão, até se comparando a outros lugares, não? É, Zé, agora era um grande sonho meu, que eu tenho vontade da nossa lanchonete, nós vamos botar uma franquia. A nossa lanchonete vai ser aberta no próximo domingo, mas não vai ser do nível que eu gostaria que fosse. A princípio só lanchonete, restaurante ainda não, né? Ainda não. Aí nós estamos negociando uma franquia, tá vendo? Essa franquia tá amadurecendo a ideia, foi um investimento muito alto. Para você ter, em termos de valores, essa franquia que eu estou negociando custa R$ 300 mil. E tudo que você vender dentro dessa lanchonete, eu tenho que dar 7% do faturamento para essa franquia, certo? Então é um investimento grande,
Agora, a qualidade dessa franquia, que será muito bom, porque você, como eu estava dizendo aqui, uma reunião que eu acabei de fazer, você com o McDonald's em Teresina, você vai lá para os Estados Unidos com o McDonald's, é o mesmo McDonald's. Mesma coisa. Se você vir aqui na lanchonete do Santa Luz, comer um lanche aqui dessa franquia, que posteriormente eu vou colocar, daqui um ano, se você vir aqui, é o mesmo lanche, é o mesmo sabor. Você não tem como, às vezes, você vai para Teresina, você para ali no Balduro, você come um pastel, quando é da 15 dias, você diz, ah, aquele que eu comi há uma semana atrás estava melhor. Aqui não. Franquia, você sabe que é o nível, o padrão é um só. Então, tanto faz você comer um lanche aqui agora, como daqui um ano, é a mesma coisa. Publicidade, como é que o senhor vai trabalhar essa questão de expandir aí as informações para que chegue ao alcance do público-alvo aí, os caminhoneiros, desse novo empreendimento? Aqui, Zé Neto, vamos ter aqui, eu acho que para a gente atingir os caminhoneiros é com tempo, certo? Aqui eu acho que cada caminhoneiro que abastecer e vai ter um atendimento diferenciado. Ele sempre, o caminhoneiro, quando abastece, eles pedem um sabonete, eles pedem um papel higiênico. Nós vamos distribuir várias camisas para os caminhoneiros, vamos distribuir chapéu para os caminhoneiros. Então, aqui, esse crescimento da nossa clientela junto aos caminhoneiros vai depender de tempo. É o trabalho que nós vamos fazer do dia a dia, certo? Eu estou oferecendo aqui para o caminhoneiro uma estrutura, Zé Neto, que poucos postos aqui, eu acho que aqui do Piauí, não tem nenhum que vai ter estrutura. O caminhoneiro vai chegar aqui, vai estacionar aqui no nosso prédio que nós temos aqui atrás, ele para o seu caminhão, ele desce e vai ter uma cozinha, um fogão, com gás todo, ele não vai ter nenhum tipo de despesa. Ele desce, faz a sua comida, vai para a mesa, vai para a lavanderia, lava os pratos, vai ter uma lavanderia se você quiser lavar uma camisa, porque muitos caminhoneiros, às vezes, passam um mês sem andar em casa. E vai ter uma lavanderia para lavar a camisa dele, e vai ter a estrutura de banheiro, e vai ter uma televisão de 50 polegadas, Preparar a comida também, né? Para preparar a comida, ele vai ter uma sinuca para ele distrair um pouco, e vai ter uma rede para ele descansar. Então, toda uma estrutura que nós estamos oferecendo para ele, que para mim colocar esse posto. Eu andei em diversas cidades para me conhecer os postos e saber como eu ia adequar meu posto em relação aos Bom, em outros. determinado trecho da entrevista, o senhor falava em relação dessas andanças Brasil afora. E qual é o que é que se observa em relação a posto de combustível por aí? Quer dizer, você sabe que é um ramo que eu estou entrando e eu não conheço nada. Então, para me construir e chegar para arquiteto e dizer, olha, eu quero um posto, mas eu quero. Você tem que dizer como é que você quer o posto. Então, para mim ter as informações, eu tive que viajar muito. Ó. Eu peguei uma vez um amigo meu, Misael, eu saí daqui de Teresina, fui até Brasília. Andei na Belém, Brasília, todo posto bonito, eu parava, fotografava, certo? Eu andei para Recife, eu fui em São Luís, tá entendendo? Eu peguei. Os melhores postos que eu encontrei foi na Belém, Brasília, que é um fluxo de carro muito grande, estrutura boa. Estrutura muito boa, então eu fui copiando. Claro que eu não podia botar igual o posto que eu vi lá, um posto com uma estrutura imensa, porque o fluxo de carro lá é 5 vezes maior que o nosso. Então você tem que botar uma coisa dentro da sua realidade. Equipe, como é que o senhor traçou em termos de meta? Acredito que hoje foi até um dia já de conversa com esse pessoal. Como é que vai funcionar? Aqui dentro, realmente aqui nós vamos começar aqui, nós estamos treinando, certo? São 12 bombeiros, certo? Nós temos 8 pessoas trabalhando na lanchonete, certo? Temos 2 pessoas por parte do escritório e 4 seguranças. Quer dizer, aqui nós vamos ter mais ou menos emprego direto, de imediato, em torno de 28 funcionários. Quanto à pousada, futuramente vai funcionar também? O projeto nosso consta pousada, que não está construída ainda. O projeto da pousada são 3 blocos de 6 apartamentos. De imediato nós vamos começar a construir um bloco com 6 apartamentos e nós vamos sentir a demanda dessa pousada. Se tem necessidade de crescer, nós vamos crescer. Falta ainda borracharia, falta ainda. Agora eu vou construir uma oficina de carro, né? Então, o posto Santa Lúcia, essa primeira etapa vai ser inaugurada agora. Agora, a segunda etapa, eu acho que daqui a um ano, certo? Sempre vamos continuar construindo. Aqui a construção não vai terminar, certo? Vamos continuar construindo para que daqui mais 6 meses, daqui a 4 meses, nós podemos inaugurar a nossa oficina, certo?
certo? Depois vamos inaugurar os apartamentos da pousada, vamos inaugurar muitas coisas que faltam ainda ser concluídas ainda no posto. O posto Santa Lúcia vai primar, vai, por questão de preço, né? Isso, como o senhor já falou. Claro, como eu acabei de dizer, né? Se você tiver toda uma estrutura dessa e não tiver preço, ninguém para. Tá, né? O preço é fundamental em qualquer lugar, certo? Vamos trabalhar em cima, nós temos nosso transporte próprio, vamos trabalhar com compra, todas as compras antecipadas. Certo? Vamos, e vamos trabalhar o mais barato possível que for. Nós vamos não atrapalhar, vamos acompanhar os preços dos grandes postos que existem no nosso estado. O Posto Santa Lúcia é a consumação do sonho? É a consumação do nosso sonho, né? Que é um sonho meu, um sonho do Arnaldo, de construir esse posto. Está chegando o dia da nossa sonhada inauguração, apesar de muitas dificuldades. Tem muitos percalços, né? Muito que me surpreendeu, né? Agora mesmo, como eu lhe falei... Se não fosse esses percalços, já teria sido aberto? Né? Eu acho, Daniel, há 6 meses atrás já estaria funcionando o posto. Eu achava que durante um ano, o máximo que podia demorar a construção era um ano. Então, com 6 meses, para se conseguir, a gente querer criar... Ó, só aqui em Erasmo Veloso, Daniel, eu estou dando mais de 28 empregos direto. E no momento, quando aumentar a pousada, vai aumentar mais... Eu esqueci de dizer... 28 empregos, mas tem mais 2 pessoas por parte da limpeza. Quer dizer, são 30 funcionários, todos eles de carteira assinada, certo? Um emprego, para me lhe dizer, um bombeiro vai ganhar R$ 1.258. Trabalha 12 horas e folga 36. Então, é um emprego muito bom para a nossa cidade e nós não temos a facilidade por parte do órgão federal e estadual para facilitar a criação desses empregos, que eu vou gerar renda. Vou gerar emprego para a nossa cidade e estou com 6 meses querendo. Quais são as burocracias que o senhor esbarrou aí por conta de o posto ainda não ter sido inaugurado? É a licença da Secretaria do Meio Ambiente. É onde nós temos muita dificuldade na Secretaria do Meio Ambiente, poucos funcionários. Nós tivemos problema no Corpo Bombeiro, paguei as taxas, poucas pessoas para fazer a inspeção. Depois veio a questão do meio ambiente, esse aqui que atrasa total. Como eu lhe falei em off, eu estou com um caminhão que eu comprei há 2 anos atrás, onde eu mandei buscar o combustível segunda-feira. É uma burocracia que você nem imagina o tamanho para se ter o transporte, porque o meu caminhão eu comprei em São Paulo, comprei 0 quilômetro, já veio com um tanque de lá, e a burocracia que eles estão exigindo para que eu possa carregar combustível, você nem imagina. Empresário, por seguidas vezes esse ano, os postos de Erasmo Veloso enfrentaram aí falta de combustível. E o Posto Santa Lúcia está se precavendo nesse sentido? Pois é, claro que a gente tem que trabalhar muito nesse sentido de não deixar faltar combustível. Né? É a mesma coisa que eu sempre converso lá no Santa Lúcia. Para mim é inadmissível você um dia chegar no Santa Lúcia e faltar um açúcar. Tá vendo? Esses produtos de primeira necessidade você não pode deixar faltar. Você pode faltar outro produto, mas aqueles produtos essenciais para o povo de Erasmo Veloso você não pode deixar faltar. Então você tem que trabalhar prevendo todos os hipercalços que você vai encontrar durante a cor do posto. Você tem que trabalhar sempre no sentido, quando chegar a véspera de Ano Novo, a véspera de Carnaval, véspera de Semana Santa, você trabalha com tanque cheio e que não possa faltar. Bom, lá na capital o senhor tem um leque de amigos e acredito que alguns já foram contactados para participar, né, desse evento sábado que vem. Ah, já, eu tenho alguns amigos meus que eu vou trazer. O problema é, como eu digo, eu estou com medo de fazer os convites passar, porque até eu mesmo não sei, não está ainda 100% certeza que eu vou inaugurar esse posto sábado. Algum amigo dono de posto, o senhor já trocou experiência? Já, demais. Inclusive no meu prédio, que eu moro em Teresina, tem um amigo meu de 36 anos, 37 anos, ele tem 3 postos de combustível em Teresina. É a pessoa que sempre estou conversando com ele. Hoje eu já sou cadastrado, né, em todas as companhias de petróleo de Teresina. Hoje a Ipiranga, a BR Distribuidora, a Alê, a SP, a distribuidora Total. Hoje o Posto Santa Lúcia já está credenciado a comprar em todas as companhias. Uma coisa, né, que às vezes a gente fica assim pensando, em Teresina só existe um terminal de petróleo, feito pelo o falecido governador Alberto Silva. Eu acho que deve ser pouco o tamanho para a dimensão de Teresina. É um terminal que foi feito há mais de 40 anos atrás. Quantos postos foi aberto de 40 anos para hoje?
quantos mil milhões, eu acho que até milhão, pode-se dizer, de carro que está usando mais, que aumentou a quantidade, e continua funcionando o mesmo, para você ver a visão que tinha o Alberto Silva. O Alberto Silva construiu um terminal de petróleo em Teresina há 40 anos atrás e continua o mesmo terminal de petróleo até hoje. A você ver a visão que ele, Alberto Silva, tinha. Um cara como o Alberto Silva ter essa visão, é impressionante como ele pensou no desenvolvimento do Piauí. Hoje está precisando urgentemente de um novo terminal de petróleo para o Piauí. Os políticos têm que despertar para isso. Porque você chega ali, você passa 2 dias com o caminhão parado na porta para abastecer o carro e não consegue abastecimento, porque só é um terminal de petróleo. Teresina só tem um terminal. Então, às vezes, o posto que tem apenas 30 mil litros de combustível, às vezes, muitas vezes, falta o petróleo por isso. Ele não tem um estoque grande de tanques, certo? Aí, quando está faltando, só pode comprar quando está quase zerado o tanque, porque quando o caminhão vem de Teresina, ele tem que chegar e compor 15 mil litros, o caminhão tem que chegar e despejar os 15 mil litros e ir embora. E muitas vezes eu acredito que os postos de Alvoroso faltou combustível por isso. Ele só pode comprar o combustível quando estiver bem pertinho de acabar o combustível. Porque quando o caminhão chegar de Teresina, ele não pode comprar, fretar um caminhão que carrega 15 mil litros de gasolina e mandar vir só 10 mil litros. O prejuízo dele é grande. Bom, para já na reta final da nossa conversa aqui, da nossa entrevista, vamos retomar o princípio lá da entrevista, quando foi tratado em relação à programação do próximo sábado. Como é que vai ser conduzido? Pois é, isso que eu falei, né? Foi antecipado para as 5 horas da tarde. 5 horas da tarde vai ter a missa, certo? Após a missa, nós vamos oferecer um coquetel. Um coquetel. E vamos ficar conversando, batendo papo aqui, uma reunião de amigos, certo? Vou trazer alguns amigos meus de Teresina, certo? Não vou trazer mais porque essas pessoas de Teresina têm muitos afazeres. E eu vou convidar sempre a queima-roupa. Uhum. Até agora eu não convidei ninguém, porque eu tenho medo de convidar e não está ainda 100% certeza que será sábado. Eu acho que 99%. É para ser sábado. E o seu recado, no final, para os donos de veículos de Alés Bombeiros? Eu quero agradecer, né, toda a população de Alés Bombeiros e dizer a todos os proprietários de carro, né, que o posto Santa Luz está aberto aqui para todos eles, né. Vamos tentar trabalhar para oferecer um produto de qualidade por os menores preços aqui da cidade.